E aí, Van Lifers, gente, estamos saindo dessa cidade que fomos presenteados. O dia de ontem foi exatamente o que a gente tinha se proposto a fazer: pegar a estrada sem saber para onde ir e dormir em algum lugar sem programar. E aí a gente acabou caindo nessa cidade aqui, Barcelonete. Barcelonete? Não, aqui é francês. Barcelonete. Barcelonete. E muito lindinha, um charme com as montanhas ainda nevadas. É muito bonito aqui, muito bonito. Eu vou mostrar aqui, vou virar a câmera para vocês verem. E uma coisa muito importante, já falei isso pra Carol várias vezes. Aqui tem mais um motorhome passando, tem. É um percurso de motorhomes, tá? E motociclistas, muitos também passeando e de moto. E bicicletistas. A galera de bike. Tem bastante rota de bike aqui, bem legal. Gente, é muito linda. É um vale, na verdade. Peraí que eu vou olhar o nome. Quem do vale. Quem não viu o vídeo sobre do vídeo anterior, volta um vídeo e olha. A gente tentou pegar duas estradas pelas montanhas, as duas vezes elas estavam fechadas, na época da neve ou alguma coisa. Então a gente teve que mudar o percurso, ontem a gente dirigiu 8 horas. Agora nós estamos indo em direção a Saint-Tropez, porque hoje tem praia. A gente tá de casaco, mas depois a gente já vai estar sem. Não por muito tempo. Não por muito tempo, é. Bom, então nós estamos cercados dos Alpes da Alta Provença. É muito bonito. E a gente estava no hotel com vista para essas montanhas ali. Mas tudo faz parte desses Alpes da Alta. Como é que eu falei? Provença, né? Alta Provença. Minha memória. Olha só. Tem parque, tem tudo. Aí. Sim, tem parques, tem vários motorhomes estacionados por aí. É, Marcelo. E não é muito diferente quando a gente tá de Kombi no Brasil, né? A gente pega umas estradas, pega umas ruas, assim, chega em cada lugar lindo e é isso que é bacana. Bora pra estrada. Bora. Então agora a gente tá indo também um caminho que eu acho que não tem muito turista de fora, que nem nós, tem mais turistas locais mesmo, tipo, galera que sai pra passear, que nem nós lá no Rio Grande do Sul, vamos passear em Gramado, vamos. Gramado é frequentado por pessoas do Brasil inteiro, do mundo inteiro, mas aí tem as cidades ao redor, por exemplo, Nova Petrópolis, mais outras cidadezinhas ali, mano. Gente, é que é diferente, né? A gente mora no pé da serra, que a gente mora que é a 40 quilômetros de Gramado, então pra nós é muito fácil. Vamos a Gramado! Vamos passear ali em Gramado? Vamos! E o legal aqui da Europa é que nem ontem. Ontem a gente acordou na França, daí a gente almoçou na Itália e a gente dormiu na França de novo. Quase que dormimos na Itália, foi por pouco. É. Questão de meia hora, né? Só então assim, aqui na Europa tu queres tirar um final de semana, tu sai de um país, vai pra outros dois e curte. Essa é a diferença. Nós em 4 dias passamos por 3 países. Suíça, França. A gente chegou na Alemanha, aí fomos pra Suíça, da Suíça pra França. E da França pra Itália, França pra Itália e da Itália pra França. Ah. Legal. Isso é muito legal, gente. Isso é muito louco. E esse aqui é o 5º dia, temos mais 10. É, tá sendo incrível. Muito, muito. É o aniversário da Carol, comemorações do aniversário da Carol. Ah, eu tô amando. Tô amando, muito lindo. Olha só, fica um pouco com essa estrada maravilhosa, viajando aqui com o Van Life Real. Já estamos em uma rodovia que a velocidade é de até 130 km por hora.
estão passando por um cenário bem legal, umas montanhas assim, parece que já estão com as perninhas de fora, que nem nós que já tiramos casaco, que tá ficando quente. Começando a ficar quente. Olha, olha que bonitinho. Deixa eu aproximar. Guarda o ticket, não põe fora. Depois, na saída que tu pegar, tu vai apresentar o ticket, vai pagar o valor, pode ser no cartão, ou sei lá, acho que dinheiro. A gente tá colando em cartão, só aproxima e deu. E eu acho que é proporcional à distância que tu percorre, porque são várias saídas. Acho então, não, é. É, né? Proporcional à saída. Então a gente pegou lá, daqui deu 8 euros e alguma coisa. Então, se você vier para a Europa fazer trip de carro como nós, guarde o ticket, não põe fora. Guarda todos os tickets. É, guarda tudo para garantir, põe de fora trem depois. Também, porque no trem eles fazem fiscalização, porque aqui tu pode pular a roleta e tal. Então, todo ticket que tu ganhar, guarda ele pelo Pode percurso. Pular a roleta? Como assim? Tem gente que Ah, não pode pular a roleta. É, assim. Tem gente que não paga roletas, coisas, tem os malandros, né? E aí eles têm fiscalização aqui, tem que ter o ticket. É, tem que guardar tudo, então guarda. Mas aqui tu vai receber primeiro um ticket sem nada escrito. O primeiro que a gente ganhou, a gente ficou assim, tipo, tá, e aí o que a gente faz com esse ticket? Depois que a gente vai entender. Eu tô falando isso porque eu já recebi uma multa na França, tá, gente? Eu fui, paguei o trem e peguei o ticket e botei no lixo. E aí depois da saída tinha uma fiscalização, uma galera me pararam e pediram o ticket. Eu, que ticket? É que provavelmente também era pela distância percorrida, proporcional. Não, tu tinha que ter o ticket, porque tu Mas pode tu já pular. Tinha pagado? Já tinha pagado. Acontece. Fica a dica, é pra você que vier, já sabe, guarda o ticket. Então, galera, a gente achou um parque aqui e a gente vai entrar na... O parque é muito massa, a gente vai entrar naquelas casas do terror. Casa do terror. Bora! Meu Deus, é escuro. Essa aqui tá escuro, vai gente. Vai tomar no cu. Ai, vai tomar no cu. Tá vai tudo, vai gente. Vai te comer. Onde é que nós estamos indo, gente? Cuidado, amor. Gente do céu! Olha nós, né? Quem aí não curte? Cuidado, Marcinho, cuidado! Cuidado! Ai,
de boa, gente. Foi de boa. Acho que eu caí a sombra. Que legal isso, vai de novo. Vai, vai. Vem, Bardinho. Bom dia, galera! Bom, a gente tomou um café da manhã ali. A gente acabou nem mostrando para o Airbnb que a gente pegou. Ontem a gente foi lá naquele parque de diversões e a gente foi na Carol. A Carol ficou toda com muito medo. Foi, ela ficou feia. Ah, foi ideia toda, eu tava te procurando na frente. Ah, entendi, tá bom. E galera, então a gente tá em Saint-Tropez. A gente pegou um Airbnb que eu vou mostrar para vocês nesse ou no próximo vídeo ali, um estúdiozinho. É, mas é vida real, né? Fazer o que eu vou mostrar. E a gente tá agora chegando numa praia que eu encontrei, como eu faço umas pesquisas, né? A gente que mora na estrada sempre faz pesquisa. Então a gente tá chegando numa prainha escondida aqui pra curtir o dia. Tá 23 graus. Não tá tão quente assim. Vamos ver se a Carol entra na água. Vamos curtir uma praia aqui na França. Bora, bora, bora. Gente do céu, dá uma olhada nessa prainha. Ai, ai, é aqui que nós vamos passar o dia. Veio croissant, veio água, vai ter uma canguinha. Gente, a água é muito cristalina. E será que tá gelada? Gente, a água é muito cristalina. Uau. Olha essa água, pessoal. Olha essa água. Olha a cor dessa água, gente. Nossa. Incrível. Galera, olha então a cor dessa água, gente. Incrível a cor dessa água. A gente está sentado lá, ó, nossas coisas estão lá. E a gente veio aqui dar uma explorada, né, amor? Vai subir mais? Ah, eu tô pensando. Vamos botar água gelada. Olha só como tem umas pedras bonitas, brilhosas. Vamos ver pedra aqui. Olha a patinha que tá linda. Olha só então, galera. Que demais a cor dessa água, hein? Cristalina. Muito cristalina. Né, Marcinho? Agora eu vou filmar pra entrar, né, Marcinho? Não, não vou entrar. Tá muito gelado. Baixo, tá muito gelado. A água tá muito gelada. Não dá pra entrar, não. Olha só, então aqui é o mar do Mediterrâneo, a costa mediterrânea.
vai entrar. Já entrei, ó. Aonde tu entrou? Aqui, ó, tá até a joelha. Ai, ai, ai. Posso te tocar água, então? Ah, eu te toco de volta. Mas eu posso tocar e sair correndo. Tu não tem amor à vida? Se eu tocar e sair correndo, tu toma um banho. Não, tu não vai jantar hoje à noite num restaurante francês. Então eu vou, não vou jogar água em ti. Gente, a água é muito cristalina. Só que ela é muito gelada. E a Carol tá ali, já tá, a Carol já tá congelada, mas ela não quer falar nada. É que na verdade eu já não tô mais sentindo a parte que tá na água, sabe? Não sente mais. A gente vai pra uma outra praia daqui a pouco, vamos sair daqui, vou mostrar pra vocês. Que essa aqui é top. Mas tem uma outra também que a gente vai conhecer. Né, Marzinho? Então, galera, tudo termina, a gente no mercado, já fomos para casa, tomamos um banho, comprei um ovo do Kinder, um Kinder Ovo de Páscoa, dois sanduíches, a Carol tá por aí. Gente, tem de tudo, ó, tem de tudo que vocês podem imaginar, tem isso, olha quem encontrei, a Carol, aqui, ó, o pó, o Melita tem aqui também, tem todas as coisas que tu comprou. Olha, beleza, vai ter lasanha. Galera, seguinte então, se inscreve nesse canal, curte as aventuras do Van Life Real. Amanhã a gente tá indo a Nice e Mônaco e é isso aí, né, amor? Isso aí. Tu falou os preços pra eles? Não. Ah, 2 euros cada sanduíche, 1,5 euros. Eu já esqueci quanto que tá. E a gente esqueceu. É, se a gente tivesse no elo perdido, tivesse euros. Aquelas coisas tipo de tu decifrar os códigos, a gente não ia lembrar. Tipo Indiana Jones, a gente já tá perdido. Mas a gente sabe dizer uma coisa, se inscreve no canal, um beijo e até o próximo até vídeo. Até o próximo vídeo, tchau. Tchau. É, galera, estamos numa praia de nudismo e é isso aí. Curtindo, porque a Europa tem, Brasil também tem. E a gente também pode. Estamos aí nessa praia linda de Saint-Tropez, ó. Incrível, água gelada, mas a gente entrou. Agora, até mais!